Olá, meninos e meninas do oitavo e dos nonos anos da rede municipal. Eu sou a professora Glaucia. Hoje a gente está aqui para a nossa 13ª aula. É muito importante que você pense a respeito dessa sequência, porque é essa sequência que vai te ajudar também a seguir os conteúdos lá para a sua escola com as atividades que você vai receber do seu professor. Hoje nós vamos dar continuidade ao que nós temos visto e aí eu queria que você acompanhasse aí na sua telinha os objetivos da aula de hoje para você pensar já desde esse comecinho a respeito daquilo que a gente precisa aprender. O primeiro objetivo nosso hoje vai ser compreender os aspectos verbais dos textos opinativos. O que é um texto opinativo? Nas aulas anteriores você viu, por exemplo, o diário íntimo, que é um trechinho do livro Diário de Anne Frank. E aí, quando você viu o livro, você viu trechos do livro, aliás, você leu junto com a gente nas outras aulas trechos do livro, você percebeu que existe uma diferença entre um fato e uma opinião, que é o nosso segundo objetivo. E, por último, nós vamos aprender também o que são as conjunções e qual é o papel delas dentro dos textos opinativos. O que você já sabe a respeito desse gênero que nós vimos na aula passada? No livro Diário de Anne Frank, você viu que o texto ele tem toda uma estrutura e essa estrutura ela é específica de um gênero discursivo que nós chamamos de diário. Então, você tem lá em cima, no começo do texto, a data, depois você tem algumas informações a respeito daquilo que quem está produzindo o texto está relatando, por isso que o nome é diário. Você tem uma organização em parágrafos e você tem, dependendo de quem escreveu e do objetivo dessa pessoa, fatos sendo relatados ou a opinião dela sendo apresentada. E quando você pensa a respeito disso, você também tem que pensar, se é um texto, eu tenho ideias que vão sendo articuladas ao longo desse texto. E os elementos que são responsáveis por essa articulação é que nós vamos conhecer hoje. Então é importante você lembrar que você já leu textos na aula anterior, que você já leu trechos do diário, que você já conhece a estrutura do texto e que agora a gente vai pensar em como essas ideias, elas se articulam, elas se organizam e é muito importante você não perder isso de vista ao longo dessa aula. Todo texto, ele é articulado e esses elementos que articulam o texto, eles têm um papel muito importante, porque sem esses elementos, nós não temos dois itens que são importantíssimos na hora que você produz ou que você lê um texto, que são a coesão e a coerência. As conjunções, grava aí esse nomezinho, que ele pode ser uma novidade para você, não deveria no oitavo e no nono ano, mas se você não lembra, grava aí esse nomezinho, anota no seu caderno. As conjunções, elas são responsáveis pela articulação das ideias dentro do texto e elas também são chamadas de conectores ou de articuladores do discurso. Para nós começarmos a conversar, eu queria que você acompanhasse aí na sua telinha esse texto que nós temos agora, que é um trecho de um comentário. Tem a informação para você de onde é esse texto, alguém que fez uma resenha do livro aqui em cima, que é a Laís Menini, e tem o endereço. Nós vamos ler apenas trechos desse texto opinativo dela. O que é um texto opinativo? Como o nome deixa bem claro para você, um texto opinativo é um texto em que você observa a opinião de alguém. Então acompanha aí para mim informações que a Laís Menini dá a respeito do livro Diário de Anne Frank, que ela já fez a leitura. Diz assim, ó: a leitura desses relatos de guerra é obrigatória para quem quer entender o mundo e, principalmente, evitar a possível repetição de erros antigos. Não podemos baixar a guarda, pois a intolerância e a falta de sensibilidade sempre perseguem quem ainda está vivo. Essa é a primeira razão para ler o Diário de Anne Frank. Não baixar a guarda. As outras vêm a seguir. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para você. Continua olhando aí para o texto para você ver junto comigo e perceber alguns elementos que eu deixei destacadinhos em vermelho para você. Olha só. O primeiro deles é esse elemento que aparece bem aqui. O para.
Depois você tem um outro elemento que aparece bem aqui, o pois, e dois elementos que se repetem aqui, que são conectores. Esses elementos, eles fazem parte daquilo que nós chamamos de articulação no texto. E você percebeu que nesse primeiro momento aqui, nesse trechinho que você acabou de ler junto comigo, o que a autora do texto faz é começar a enumerar para você, por isso ela usa bem aqui, ó, a expressão essa é a primeira razão, ou seja, essa aqui, nesse trechinho que você está acompanhando aí. É a primeira razão. E as outras, elas vão ser apontadas a seguir. Você vai continuar acompanhando aí a leitura do texto comigo. Ela dá depois outras razões e eu destaquei apenas algumas para você. A terceira razão, ela diz que é o fato de o livro ser uma lição de esperança. E aí ela constrói o texto dessa maneira aqui. Acompanha sempre a leitura para você perceber o uso dos conectores no texto. A adolescente tem problemas com a mãe e com a irmã. Adora o pai, zomba da família que divide o anexo secreto com os Frank e narra sua paixão por um colega de esconderijo, flagrantes da vida normal. Percebe que eu deixei aqui, ó, dois elementos destacadinhos para você. Esses elementos aqui, ó, se você prestar atenção no texto aí junto comigo, você vai ver que eles ligam o substantivo mãe, que é um termo da oração, e depois a essa outra parte do texto aqui, que é um outro elemento de uma mesma oração. A outra razão que ela dá é essa que aparece aqui para você. O livro, ele é também uma lição de esperança. E eu vou ler o trechinho para você para apontar esses dois conectores que aparecem aí. Acompanhe a leitura comigo aí na sua tela. A adolescente tem problemas com a mãe e com a irmã. Adora o pai, zomba da família que divide o anexo secreto com os Frank e narra sua paixão por um colega de esconderijo, flagrantes da vida normal. Percebe que aqui, ó, esse E que eu tô apontando para você e esse outro E, eles têm papéis diferentes. Esse primeiro, ele liga termos de uma mesma oração. Esse segundo, ele liga duas orações. Então, você vai perceber ao longo da aula que os conectores, as conjunções, elas podem ligar ou termos dentro de uma mesma oração, como é o caso desse elemento aqui, ou termos, aliás, ou duas orações, como é o caso desse segundo elemento. Percebe também que aqui no segundo parágrafo, que você continua acompanhando, a autora começa com outro conector, que é o mais. Ela fala, no começo do texto, de algo que tem relação com a vida da Anne, que é a vida de adolescente. E o segundo parágrafo, ela usa esse conector exatamente para apresentar para nós, que somos os leitores, algo que não tem relação apenas com a vida pessoal. Você vê que ela começa com mais e diz a seguir o seguinte: Anne também fala da sua esperança pelo fim da guerra e seu maior desejo, que é voltar à escola. Mesmo quando desanima, Anne tem nos estudos uma razão para seguir em frente e acreditar que no fim tudo dará certo. E a última razão que ela apresenta aqui, que aliás eu vou apresentar para vocês, mas não é a última que ela apresenta no texto, é dizer que a Anne, ela era inteligente e sabia captar o melhor da conversa dos adultos. Por isso, através de sua ótica, temos um relato vívido sobre a situação política da Segunda Guerra Mundial. Mais uma vez, aqui onde está destacadinho para você, tem um por isso, para explicar o fato de a Anne saber captar a conversa dos adultos. E aqui eu tenho de novo um conector que liga duas orações. Por que duas orações, professora? Bem aqui eu tenho um verbo e bem aqui eu tenho um outro verbo. Se eu tenho dois verbos, eu tenho duas orações. Então, para nós começarmos a nossa conversa, o que você precisa lembrar e perceber o tempo inteiro é que
As conjunções, elas ora vão ligar termos que estão dentro de uma mesma oração, horas elas vão ligar orações que estão separadas. E nesse caso, as orações elas também são chamadas de orações independentes. Isso já serve para você pensar um pouquinho a respeito da diferença entre o que é coordenação e do que é subordinação, que nós vamos ver nas aulas mais à frente. Por enquanto, você guarda aí para você, faz o registro no seu caderno, que as conjunções, ora elas ligam termos dentro de uma mesma oração, ora elas ligam duas orações. E aí, para nós pensarmos um pouco mais sobre o papel das conjunções, nós também vamos pensar a respeito de uma diferença bem interessante que existe e que nós precisamos perceber, que é pensar se aquilo que está sendo apresentado é um fato ou é uma opinião. Então, acompanhe aí na sua telinha duas informações para nós pensarmos a respeito delas. A primeira é essa aqui. Estou lendo o diário de Anne Frank. A segunda, este é o melhor livro que já li. Quando você pensa nessa informação aqui, ó, você não tem aí uma opinião a respeito de nada. Você só tem uma informação, você só tem um fato. Esse é um outro ponto que você precisa fazer registro aí. Nesse caso aqui, este é o melhor livro que já li, você passa a ter uma opinião. Por que que esse é o melhor livro que já li é uma opinião? Vamos voltar um pouquinho lá nas nossas aulas a respeito de adjetivos. Lá para trás, quando nós trabalhamos um gênero chamado crônica. Quando nós falamos dos adjetivos, nós pensamos que esses adjetivos, eles são usados para caracterizar algo. Então, quando é dito aí, este é o melhor livro que já li, você tem aí uma informação que ela valoriza o livro, e quando ela valoriza, você tem a informação que ela vem com a opinião de alguém. Então, não é um fato, não é só a informação, é uma informação que se constitui como uma opinião. Por outro lado, quando é dito, estou lendo o diário de Anne Frank, você só tem aí um fato, você só tem algo que está acontecendo, você só tem aí uma informação e ela não tem nada que está sendo uma valorização dessa leitura. Por que que é importante você pensar a respeito disso? Vamos voltar um pouquinho para o que eu comentei com você no começo da aula. Nós estamos vendo hoje o papel das conjunções no texto. E aí eu estou falando para você que as conjunções, elas são responsáveis pela articulação das ideias no texto. E nós vamos começar daqui para frente a falar de um texto que é o texto argumentativo. Quando é que eu tenho uma argumentação? Quando eu apresento a minha opinião e eu uso argumentos e eu justifico a minha opinião. Então, você só vai conseguir argumentar a respeito do livro Diário de Anne Frank e dizer talvez a mesma coisa que a autora disse, que é o melhor livro que ela já leu, quando você também fizer essa leitura. Mas não é apenas para que nós tenhamos argumentação dizer que é o melhor livro que você leu. Você tem que juntar elementos para que você possa dar essa informação. E quando você dá essa informação, quais são as minhas justificativas, quais são os meus porquês, quais são os elementos que existem no livro que eu tenho e que fazem com que eu possa dizer que é o melhor livro que eu já li, aí sim eu tenho uma argumentação sendo desenvolvida. E quem é que vai estruturar a sua argumentação? As conjunções. Então, o primeiro ponto é você pensar na diferença entre o que é fato e o que é opinião. Você só tem opinião quando você tem a valorização, e normalmente ela acontece por meio do uso dos adjetivos, de algo que já foi mencionado. Então, você dizer é um absurdo, é chato, é legal, é feio e assim por diante, é só a sua opinião. Quando você dá os porquês, quando você apresenta elementos, quando você conta uma história, inclusive, para justificar, aí sim você está argumentando, ok? Esse é o primeiro ponto. Vamos lá para mais um trechinho de texto que eu quero que você observe aí na sua tela, para você perceber essas relações, ok? Na hora de nós argumentarmos, a articulação, ela é lei
dentro do texto. Você não tem argumentação se você não tiver articulação. Anota isso aí no seu caderno também, tá bom? A outra coisa que eu falei para você lá no início da aula é que as conjunções, elas são responsáveis por isso. E aí eu estou repetindo o tempo todo que é para você memorizar essa informação. Vou ler o texto com você e pensar a respeito dessas conjunções. Diz assim, ó: mas N também fala sobre sua esperança pelo fim da guerra e seu maior desejo, que é voltar à escola. Mesmo quando desanima, N tem nos estudos uma razão para seguir em frente e acreditar. Olha o que ela faz aqui, ó. Com esse conector aqui, que é o mais, ela constrói aquilo que nós chamamos de oposição. Vai anotando aí no seu caderno. Com esse outro conector aqui, que é o mesmo, ele normalmente aparece junto do que também, nós temos uma oposição novamente. E quando nós usamos esse outro conector aqui, nós temos um acréscimo. Qual é a diferença entre oposição e acréscimo? Presta atenção. Quando você diz, por exemplo, que você caiu, vamos pensar numa situação aqui para a gente entender, porque hoje nós vamos falar desses dois conectores, os que indicam oposição e os que indicam acréscimo. Quando você diz para alguém que você caiu muito feio na hora do intervalo lá na escola, deu uma tropeçada no meio de todo mundo, e você diz assim, eu caí e chorei de tanta vergonha, você está dando uma primeira informação, que é você caiu, e você está dando uma segunda informação, que é você chorou de tanta vergonha. Como é que eu faço para juntar essas duas informações, que são informações independentes? Eu uso um conector, que é uma conjunção. Então, o E é a sua conjunção, ela tem um nomezinho, ela é uma conjunção aditiva. Você ainda não precisa se preocupar com isso, porque nós vamos trabalhar essas coisas mais à frente. Mas o E é uma conjunção aditiva, porque o que ele está fazendo aí é acrescentar a segunda informação na primeira informação que você deu. Então, eu caí, primeira informação, segunda informação, e chorei de tanta vergonha, acrescentada aí no texto, adicionada aí no texto através do conector E, ok? Isso é adição. E oposição? Se você caiu, tava todo mundo lá e você diz assim, eu caí na hora do intervalo, mas eu não chorei, embora eu tivesse passado muita vergonha, você faz aquilo que é diferente do que se espera que acontecesse. Por isso, nós dizemos que, nesse caso, o que aconteceu foi a construção de uma oposição. E essa oposição, ela é construída se utilizando o conector mais. Você lembra de uma música que fez muito sucesso, que o refrão dela era assim, você não vale nada, mas eu gosto de você? A ideia aí, ela é uma ideia de oposição também. O que que acontece quando alguém não vale nada? Normalmente nós não gostamos dessa pessoa, mas o verso da canção, aliás, os versos da canção dizem: você não vale nada, mas eu gosto de você. Ou seja, existe algo que é contrário àquilo que se esperava que acontecesse. E o mais, ele tem o papel de construir aí essa oposição, ok? Então, vamos continuar aqui pensando um pouquinho mais. Acompanhe aí na sua tela. O que é importante na hora de nós construirmos um texto argumentativo, além, é óbvio, de nós pensarmos nos articuladores do discurso. É importante, você tem aqui, ó, e você pode até anotar aí no seu caderno, bater foto, se você estiver assistindo no canal, fazer um print, porque é muito importante você pensar a respeito disso. Para nós argumentarmos, é preciso que nós possamos apresentar fatos, razões lógicas e provas. Eu não posso chamar de argumento um xingamento, uma ofensa ou uma não justificativa. Olha só, se você lê o livro, você vai ter um argumento para você dizer por que você gosta. Você pode ter como argumento, Saene é uma garota muito politizada. O livro, ele trata da minha realidade. Os pais dela parecem com os meus pais e eu me identifiquei. Enfim, você pode fazer uma lista de argumentos para você juntar. Lembra que esses argumentos, eles vão ser conectados no texto a partir do uso das conjunções, que são os itens que nós estamos aprendendo hoje. Quando você tem essa conexão e quando você tem esses argumentos apresentados, você tem
uma organização de ideias para defender a sua opinião. O livro é bom, é o melhor livro que eu já li. Ou ao contrário, se você não gostou do livro, você também precisa ter argumentos para defender aquilo ali. Dizer assim, esse livro é uma porcaria. Ou falar assim, quem escreveu esse livro é uma pessoa que não tem a menor noção daquilo que estava escrevendo. E não justificar, você não tem argumentação sendo construída. Por quê? Ofensa, xingamento e falta de justificativa não constrói um texto argumentativo. Mãe gosta de fazer isso, né? Quando ela diz assim, eu vou sair, eu não quero que você faça nada e lava a louça quando eu chegar e você pergunta por que eu e a mãe diz assim, porque eu sou a mãe, é o argumento dela, mas não é um argumento bem desenvolvido. Então, você tem que pensar naquilo que você constrói como um argumento que seja também lógico, que ele faça sentido para as pessoas, porque o seu objetivo, como você viu lá na telinha, quando nós argumentamos, nós estamos tentando convencer o nosso interlocutor. E quem é o meu interlocutor? É qualquer pessoa que ou está me ouvindo ou está lendo aquilo que eu estou escrevendo. Vamos pensar um pouquinho para você acompanhar aí em como a conjunção ela acontece dentro do texto. O primeiro papel da conjunção é a articulação. Aliás, o principal papel dela dentro do texto é a articulação. Quando essa articulação ela acontece, ela vai construir determinadas ideias. Por isso, nós dizemos que a conjunção é a palavra variável que une termos de uma oração ou une orações. E eu quero que você preste atenção nisso aqui. Quando nós dizemos é a palavra variável, você pode inclusive copiar isso aí no seu caderno. Quando nós dizemos é a palavra invariável, aliás, que une termos de uma oração ou une orações, é porque as conjunções elas não vão ser flexionadas. Nunca vai ter mais no plural e no singular, nunca vai ter e no singular e no plural. O porquê, quando ele é flexionado, quando nós dizemos assim, os porquês, ele deixa de ser conjunção e passa a ser substantivo, então não dá para a gente dizer que o porquê ele vai variar. Não quando ele for conjunção explicativa, ok? Volta para lá, para a tela, para você acompanhar junto comigo. E essas conjunções, elas vão aparecer de diferentes maneiras no texto. Nós vamos observar como cada uma delas aparece. Primeiro aqui, ó, eu li o livro e gostei. Por que que eu tenho duas orações aqui para a gente não esquecer do que é um período composto? Olha só, li, eu tenho aqui primeiro verbo, gostei, eu tenho aqui segundo verbo. Se eu tenho dois verbos, eu tenho duas orações. E quem é que liga essas duas orações? Esse cara bem aqui que eu tô apontando para você. E o nome dele é conector. E o que que ele faz aí? Ele acrescenta uma nova ideia. Aqui, ó, um outro exemplo para você pensar a respeito de um outro conector que é o explicativo. N era feliz porque enxergava. Vou repetir. Por que que eu tenho duas orações? Porque eu tenho dois verbos que estão destacados aí. Era e enxergava. Eu sempre vou ter tantas orações quantos verbos eu tiver. Então, cinco verbos, eu tenho cinco orações. Quem liga essas duas orações? Esse cara bem aqui, o nome dele é conjunção. E nesse caso aí, ele tem o papel de construir uma explicação. Tá anotando? O primeiro foi esse aqui, que é o E, ele tem um papel de acréscimo, ele é uma conjunção que a gente chama de aditiva. O segundo cara é esse aqui, ele tem um papel de explicar algo e é uma conjunção que a gente chama de explicativa. Vamos ver mais uma. O livro é ótimo, mas não gostei dele. De novo, os dois verbos destacados para você entender por que que eu tenho duas orações e o conector também destacado aqui. Olha só, é a mesma ideia do você não vale nada, mas eu gosto de você. Só que ao contrário, o que que acontece quando um livro normalmente é ótimo? Todo mundo gosta dele. Mas quando você usa o conector aqui, é para você dizer, eu tô fazendo o contrário daquilo que se esperava. Então, mas ele é responsável pela oposição. É uma conjunção que nós chamamos de adversativa, ok? Tá anotando tudo aí? Vamos para mais uma. O mas também, ele é responsável pelo acréscimo, da mesma forma como esse e
que você leu bem aqui. Se você dissesse, por exemplo, eu não só li o livro, mas também fiz um resumo, você tem ideia de acréscimo da mesma maneira como você tem com o E. Além do mais também, você tem conjunções como essas aqui que nós chamamos de alternativas. Sua mãe já falou assim para você, ou você estuda ou você assiste vídeo na internet. Nesse caso, ela está usando conectores, que são esses dois aqui, e esses conectores eles são chamados de alternativos. A ideia que eles estabelecem é de alternância, ou seja, duas coisas que acontecem, ora no momento uma, ora no momento outra. E além disso, nós também temos o entretanto, que tem o mesmo papel do mais. Aqui, inclusive, você poderia substituir. Se você dissesse assim, ó, o livro é ótimo, igual esse exemplo que eu tô dando aqui para você. Entretanto, não gostei dele, você estaria construindo exatamente a mesma coisa. Ou seja, você estaria construindo uma oposição. O pois é um explicativo que substitui o porquê. Então, ele poderia entrar bem aqui, ó. N era feliz, pois enxergava a vida diferente. Você percebeu como os articuladores do discurso, eles sempre vão ter papéis muito interessantes dentro do texto de apresentar para a gente as ideias ao longo daquilo que nós estamos querendo organizar. E essas ideias, elas podem ser um acréscimo, uma oposição, uma explicação, uma alternância, uma conclusão e assim por diante. Esse último quadro que você vai ver, ele tem aí uma espécie de resumo dos nomes que essas conjunções e das funções que essas conjunções elas apresentam dentro do texto para nós finalizarmos esse primeiro momento. Acompanhe aí na sua tela as conjunções, e aí eu peguei a ideia de uma outra pessoa, não é criação minha aqui, mas eu achei bem interessante para você não esquecer mais essa ordem. As conjunções que nós chamamos de coordenativas, elas são chamadas e classificadas como explicativa, conclusiva, aditiva, adversativa ou alternativa, que são as que acabaram de aparecer para você. Se você pensar a forma, uma expressão que às vezes nós usamos, para você não esquecer, não são palavras que não são do seu cotidiano, mas aí você cria uma estratégia para você memorizar essa classificação. O mais importante não é você saber a classificação, mas você saber para que elas são usadas no texto. Ainda assim, é importante você saber o nome daquilo que você está usando. E elas formam uma palavrinha aqui, ó, ECA, ok? Não esquece mais. Explicativa, conclusiva, aditiva, adversativa, alternativa. A gente vai fazer um concurso de quem memoriza os nomes dessas conjunções aí. As outras informações que nós vimos hoje, elas estão aí. Fato e opinião são duas coisas diferentes. Opinião e argumento são duas coisas diferentes. Articulação e conectores são duas coisas diferentes. Fato tem relação com aquilo que você diz apenas como informação. Opinião é aquilo que você apresenta de juízo de valor em relação a essa informação. Então, eu gosto de chocolate é apenas uma informação. Eu gosto de chocolate porque faz muito bem para o nosso humor é o meu argumento. A partir do porquê, eu começo a apresentar o meu argumento. Então, fato e opinião, opinião e argumento são coisas completamente diferentes. A articulação dessa opinião e desses argumentos dentro do texto, ela acontece por meio daquilo que nós aprendemos hoje, das conjunções que são chamadas de articuladores ou de conectores. Então, a maneira como às vezes isso vai ser apresentado ou no livro ou na sala de aula pelo professor, ela depende muito, mas no fim a finalidade ela é a mesma. Conjunção aparece nos textos muito
argumentativos, onde você tem uma opinião e por meio de argumentos você defende essa opinião. Esses argumentos, eles são articulados por meio de elementos que nós chamamos de conectores, e hoje nós conhecemos alguns desses conectores, que são as conjunções. Eu espero que você tenha memorizado tudo isso, feito as suas anotações, porque daqui a pouco vai chegar um exercício lá da sua escola para você. Um abraço, até a próxima aula.